Exatamente! Nós gostamos imenso, cara. Eles estão nervosos. Não sei porquê, ficou muito bem. Foi uma adrenalina. Foi uma adrenalina do mais natural que a gente pode ter. Estou muito feliz de estar aqui e estou muito feliz pelo que aconteceu ali. Obrigado à EDP, Everything is New, à Sony Music. Foi demais, obrigado. So cheers. Foi um espetáculo, passou muito rápido, um piscar de olhos, mas acho que foi muito bom, muito grande bom. Intensidade. Não tenho muita coisa para dizer, só tenho a dizer que isso está muito doce, muito doce. Malta, obrigado por tudo. Somos os Dead Vision. Os nossos sentimentos. Espetacular. Foi lindo. Foi muito top. Espetacular mesmo. Obrigado por esta oportunidade. Foi excelente. Foi tudo. Foi muito pessoal. Muito fixe. Muito fixe. Muito bom. Foi bom. Foi bom. Foi. Foi pouco. Mas nós queremos mais! Foi pouco, muito mais. Estamos muito bem, obrigado. Foi incrível! Foi incrível, gostamos imenso. Muita pressão, e pá, pessoal da Sony e das coisas e das everything. Olha, estamos aí, é isso mesmo. Acho que é bom malta participar e mesmo malta mais alternativa que tem muita coisa de não participar nas coisas, é para participar. Vale a pena se farem isto na boa e se forem sinceros com eles são os próprios. Foi inacreditável, esta é que foi mesmo. Ainda estou naquela fase do que ainda não sei bem como é que me sinto, mas sinto-me feliz pelo menos.